E começando mais um vídeo aqui no canal, hoje é aquele super rolê de Fusca, curtindo a playlist que vocês aí que são inscritos do canal escolheram. Sim, hoje é aquele rolezão e eu vou levar vocês de carona comigo. Vocês vão sentar ali no lado do passageiro, vai curtir esse super rolê comigo e, é claro, curtindo aquela super playlist que vocês escolheram. E para quem tá chegando agora aqui no canal, meu nome é Davison Oliveira, sejam todos e todas muito bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo. Olha só, se a tua música não tocar nesse vídeo, já deixa aqui nos comentários o tipo de música que você quer ouvir aqui no canal. Qual é essa música que você gosta, que você curte no seu som, que você também quer curtir aqui no som do Fusca. E é claro, para quem curtiu aquele último vídeo que eu fiz específico de um único ritmo musical, já deixa aqui também nos comentários que ritmo musical você curte, que ritmo você quer ouvir aqui no som do Fusca tocando muito forte. Galera, hoje o dia está muito lindo, tá aquele dia ensolarado, ou seja, vai ser aquele rolê muito bonito e, é claro, uma boa música. Galera, essa playlist ficou muito boa, vale a pena curtir todas as músicas, porque, é claro, quando a playlist é vocês que escolhem, galera, fica sem igual. Então fica ligadinho nesse vídeo, porque tem muita música bacana pra gente curtir nesse dia muito bonito. E é claro, né, Fusca no fim de semana tem que curtir. Sendo assim, fica ligadinho que tem muita coisa boa nesse vídeo. Então é isso aí, galera, já estamos aqui curtindo aquele rolê. E agora sim vamos dar início à nossa playlist, que, galera, igual eu falei pra vocês, essa playlist tá show. E bora curtir. Estão curtindo? Olha, vocês capricharam nessa playlist e é o que eu falei, essa playlist aqui foi chique. Calma que não acabou não, tem muito mais. E, é claro, já vai deixando aí nos comentários as próximas músicas que vocês querem ouvir aqui no som do Fusca.
família, essa foi mais uma playlist aqui no canal, playlist que vocês escolheram. Essa playlist ficou show demais. Então olha só, já deixem nos comentários aí as próximas músicas que vocês querem ouvir aqui no Som do Fusca. E é claro, se curtiu aquela nossa última playlist que eu fiz só de um ritmo musical, já deixa aqui nos comentários qual é o tipo de música que tu gosta, qual é o ritmo que você gosta, pra gente trazer uma playlist exclusiva só com essas músicas aí que você gosta. E galera, meu muito obrigado por ter me acompanhado mais no vídeo. Se gostou, já deixa aquele likezão que fortalece muito. E é claro, é um apaixonado ou uma apaixonada por Fusca, já te convido a se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação para não perder os próximos vídeos. E, se possível também, já compartilha esse vídeo aí com um amigo ou amiga fusqueira, que aí sim, nosso canal vai crescer o mais rápido possível. E a gente vai estar fazendo esse tipo de conteúdos aqui no canal, certo, família? Então é isso aí, meu muito obrigado por ter me acompanhado em mais um vídeo. Valeu, falou e tudo de bom!